Oi, gente, pra quem não me conhece, meu nome é Lorena. E pra quem não me conhece, meu nome é Spaki. E a gente tá aqui pra mostrar a vocês uma receita de slime que eu peguei umas coisinhas do YouTube que eu fiz e dei o meu jeitinho. Então, vamos pro conteúdo. O primeiro ingrediente é creme. Pode ser creme para cabelo ou para hidratação. Creme hidratante ou creme para cabelo. O segundo ingrediente é ativador, para endurecer a nossa cola, quando ser misturada com os outros produtos. Terceiro ingrediente é a cola, que vai dar forma à nossa slime. Quarto ingrediente é opcional, a tintura que você quiser. Se você não tem tinta, você pode também pegar um hidrocor, aqueles lápis hidrocor, e quando a slime estiver pronta, ficar passando. Então, vamos fazer. Eu esqueci. Quinto, um pote. O pote não é ingrediente, é só pra colocar. Então, prepara a mãozinha, papai. Extra informação. Esse aqui vai ser o nosso ateliê, galerinha. Então, a partir de agora, eu vou ficar aqui na bancadinha que eu fiz no cantinho do meu quarto. Então, vem comigo. Primeiro, a gente vai abrir o pote que a gente reservou. Dentro do pote, a gente vai colocar a cola. Pode ser de qualquer marca, se você quiser pode até ser cola clear. É aquela cola transparente, se você não sabe o que é. Despeje o quanto de slime você quiser. Lembrando que ela ainda vai crescer mais por causa dos outros produtos que ela vai compor. Como o creme, o ativador e a tinta. Segundo passo, pegue uma colher. Pera aí que eu vou pegar aqui. Gente, eu tenho muita bolsa. Aí eu uso algumas aqui dentro de suporte. Aí eu coloco ela aqui nos cabides. Isso aqui é um quarto bem simples. Aí a gente tá em busca de uma casa para alugar. Porque a gente tem cachorro, aí fica difícil de ficar com eles. Aqui, ó. Eu tenho um cabide cheio de roupa, de bolsa. Então, deixa eu tirar a minha bolsa daqui. Não, eu acho que assim já dá pra ver. Pronto. Essa aqui é uma colher quebrada que quebrou. E vocês vão ver muito futuramente ela. Porque eu uso muito ela para meus artesanatos. Já que o cabo dela quebrou. Madonna? Mamá! Gente, essa aqui é a minha cachorra. Mamá! Ela tá aqui, ó. Minha nega. E o meu outro Spike, vocês vão ver eles muito aqui no canal. Então, como eu disse, essa colher eu uso para muitos artesanatos e projetos que eu faço, então eu vou usar ela. Deixa eu só pendurar isso aqui com todas as bolsas. E eu também vou colocar o meu avental, porque mexer com cola já sabe, né? Criança tem 2 vezes mais chances de dar problema. Quem me conhece sabe disso. Então, para não manchar meu macacão, eu vou colocar esse avental. Olha, ele tá todo sujo de tinta, mas esse avental é pra sujar mesmo. Então não me julguem. Pronto. Eu nem tirei o óculos.
Pronto. Agora a gente vai pegar o ativador e vai pegar a tampinha dele. Quando você pegar a tampa, você vai despejar até a primeira marcação da tampa. Sabe aquela que gira para fechar a garrafa? É essa aí mesmo. Você vai pegar e desperdiçar. Aí você vai ver se tá bom mexendo. Se não tiver, você coloca outra tampinha dessa. Aí a medida sempre vai ser essa tampa. Olha, eu acho que não ficou. Não ficou, gente. Ela chegou de novo, Madonna. Eu tenho que deixar a porta aberta porque tá muito calor aqui em São Lourenço da Mata. Então, você vai pegar essa tampinha e despejar novamente, até você sentir que seu slime tá boa. Até você sentir que você pode mergulhar a mão nela sem se preocupar em melar. Então eu já vou adiantar esse passo. É só ir colocando tampinha por tampinha até você sentir que tá bom pra sua mão. Prontinho. Agora que eu fiz o processo, a nossa slime já tá boa pra brincar. Mas ainda faltam 2 passos. Você vai pegar o creme que você separou, tanto para a pele, quanto para cabelos, e vai colocar um pouquinho só, bem pouquinho. Pronto. Isso aqui, ó, bem pouquinho de creme nas suas mãos e depois vai adicionar na slime. Quando você... Desculpa, gente, meu irmão é muito inquieto. Quando você colocar, você vai brincar com a slime com a sua mão melada de creme, até você sentir que ela tá macia, gostosa pra ficar. Gostosa pra brincar pra sempre, até ela amolecer, alguma coisa assim. Desculpa, a minha cachorra. Então, quando você sentir que ela tá mole, desculpa, ela é muito inquieta. Meninos de 11 anos vão entender. 9 é a melhor idade. Olha, se você sentir que não tá macia, se você ainda sentir aquele negócio que impregna na slime por causa do ativador, o ativador é bom para endurecer a slime, mas ele também é ruim para deixar ela gostosa, ele deixa ela muito dura. Eu não tenho medida para fazer slime, eu vou no olho, mas esse negócio da tampinha é a melhor coisa que eu faço. É ótimo. Ele é inquieto, tava pegando cubo mágico. Então, assim. E ele tem um canal, Cavalo World. É muito bom. Ele fala sobre os cavalos dele. E as coisas. Então, quando você sentir que seu slime tá esticando a esse ponto, que ela tá esticando muito, que tá gostosa pra você brincar, que você sentir... ela ainda não tá no ponto, ela ainda tá se torando. Aí você vai pegar e vai colocar mais um pouquinho. Aí você vai fazendo esse teste de esticar até você ver que ela não vai se partir. Eu super recomendo essa linha Sofia. Não faço propaganda, mas eu amo a Boticário. Eu amo muito. No meu aniversário eu ganhei uns 3 presentes da Boticário, porque o povo me conhece. Quando você sentir que tá assim, que tá esticando bem muito, sem torar, quando você tá sentindo que ela não vai torar, você vai guardar. Você vai parar um pouquinho com o negócio. Aí você vai olhar seu pote e... Não vi que ficou ativado aqui, gente. Então, ainda nem no ponto tá. Ainda tá no ponto de torar.
Ainda pega mais um pouquinho. Primeiro você brinca com ela pra ver se não é porque ela... Você fica mexendo nela pra ver se não é porque ela tá muito parada. Mas agora que eu tô mexendo nela, ela tá ficando mais dura. Então coloca mais creme. Se você sentir que ela não vai ficar assim, antes de qualquer coisa, antes de guardar, você tem que brincar bem muito com ela. Não para se divertir. Pra ela também. Mas também pra a slime ativar o ativador e você ver se não vai ficar muito ruim, porque é ruim amolecer a slime depois que ela já tá feita de umas 3 horas, 4. É bom na hora quando você descobre. Gente, já tem pelo dos meus cachorros aqui. A gente tem 2 cachorros e mora num condomínio do tamanho de um ovo. Mas é bom. Ó, agora eu ainda não tô sentindo aquele negócio. Mas deixa eu ver se eu brincando o ativador ativa e ver se vai ficar bom. Não, não vai ficar bom. Você começa com aquele pouquinho e vai testando assim. Aí vai botando de pouquinho a pouquinho. Porque se você guardar tudo, depois vai quebrar a cara e não vai dar pra consertar. Vamos ver agora. Deixa eu brincar um pouquinho com ela pra ver se ela fica boa. Eu tô demorando assim sem pular algumas etapas, porque tem umas que são difíceis. Ó, agora eu tô sentindo que ela já tá mais leve. Agora deixa eu ver se eu brincando com ela. Deixa eu ver se ela faz clique. Se ela fizer um clique daqueles bons, é porque ela já tá boa. Se não, precisa de mais creme. É, mais ou menos, só uma gotinha. Ótimo. Essa quantidade já tá boa. Desculpa pelo barulho aqui, eu tava assistindo Carinha de Anjo e quando minha mãe descobriu essa série, quando eu tava assistindo, ela amou e agora todo dia ela quer assistir essa série. Aí fica um pouquinho de barulho, eu tenho que deixar aberto, porque, como eu já disse no começo do vídeo, São Lourenço tá o terror do calor. Ó, eu tô sentindo que tá bom, ó. Ela tá esticando. Só se eu fizer tá, aí ela tora. Mas todo slime é assim, né? Senão vai ficar cola. Senão vai ter que ser só cola. Então, você vai pegar o corante e abrir. Faz uma bolinha. Pega o corante que você escolheu e passa assim na bolinha da slime. Depois é só esperar essa tinta meio que secar e brincar aqui só com sua slime. Aí você vai sentir diferença nela. Você vai sentir, até porque vai ficar crocante quando secar. Quando você já testou colocar alguma tipo cola? Você bota cola na sua mão. Isso é errado, tá? Só um aviso. Você bota cola na sua mão. Quando você tira, ela não fica descascando, fica dura. É a mesma coisa daqui. Isso aqui é uma superfície como a mão. Ela é mole, mas tem consistência. Então, quando a coisa líquida que seca endurece na sua mão ou na superfície lisa e sólida que você escolher, ela vai secar. E quando você mexer nela, ela vai descascar crocantemente. Então, ainda vai ter uma grande satisfatória quando você for brincar com slime. Então, eu vou pular aqui alguns minutinhos para o negócio secar. E uma dica muito boa, não use ventilador. Ventilador é até bom, vou até ligar. Não use aspirador, você tem que usar isso aqui, ó. Então, fica esse tempinho que você espera assim. Quando você tocar e ver que tá bom, você é só brincar e eu vou mostrar os próximos passos. Voltei. Então, esse é o resultado da nossa slime.
Eu gosto desse jeito porque eu amo tons pastéis. E assim, tanto controla a cor. E tem gente que tinge logo a cola pra depois colocar o ativador e tudo. Eu não aconselho. Por quê? Tem vez que você tingindo a cola fica com um tingimento. Em vez dela ficar pra si, ela espalha pra tudo que encosta. Isso já aconteceu várias vezes comigo. Por isso eu determinei esse método de botar quando já tá pronto. Aí nunca coloque corante alimentício. Esse foi o maior fracasso da minha época de vendendo slime. O corante alimentício é uma coisa que solta rapidamente, com suor, tanto suor de uma comida, alguma coisa assim, ou calor. Só o calor do nosso corpo já faz ele derreter e você vai ficar que nem um umpa-lumpa com a sua mão. Eu já fiz isso várias vezes e aconteceu o pior. Principalmente quando você tinge a cola. Um dia eu tingi a cola. Um dia eu tingi um pote de cola e perdi tudo. Porque tudo que encostava nela, ela soltava. Você tinha que brincar com luva. Então, voltando. Agora você pode se divertir com sua slime. E até uma próxima. Beijo, tchau!